Estamos aqui hoje no Teatro Dória Sampaio com um concerto didático, né? Onde a Orquestra Sinfônica de Maracanaú, sobre a regência do maestro Robson Lima e o Paulo Ferreira, vice-maestro, estão dando um verdadeiro espetáculo aqui de música para os maracanauenses. E ao meu lado aqui o secretário de Cultura, Daniel Cidrim. E aí, Daniel Cidrim, como foi essa ideia de trazer esse maravilhoso espetáculo aqui para o povo de Maracanaú? E nós temos aqui um patrimônio riquíssimo, que a nossa banda está aí às palmas, né? Essa banda sinfônica. E o nosso projeto para 2023, que já começamos agora, em 2022, é a cada dois meses termos um espetáculo aqui. Este tema de hoje é um tema de filmes infantis, músicas infantis, um tema mais didático para as crianças, né? Para que a gente desperte nas crianças esse gosto pela música, pela arte, que desperte neles o lado lírico, que é tão importante para o ser humano. E em seguida vamos também estar conquistando outras pessoas, outras tribos, outras gerações. Vamos fazer um concerto em homenagem às músicas, sucesso, hits dos anos 80, homenagear países. E dois meses vamos ter uma apresentação especial com a nossa banda sinfônica, que hoje eu já fico dizendo que é, mas é porque eu tenho quase certeza que é já a melhor banda sinfônica do estado do Ceará. Daniel, nós podemos chamar isso um programa de formação de plateia, né? Que o pessoal exige muito, porque às vezes diz, o povo não gosta de cultura, você só gosta do que você conhece, né? Então tem que formar a plateia. Temos que formar, temos que explorar mais, né? Sugar essa energia e essa riqueza que essa banda nossa tem. Nós temos também aí, estamos no projeto de lei, o único grupo de marimbas do estado, do Ceará, que com certeza vai também estar compondo aqui o nosso Centro Cultural Dória Sampaio, e tudo que E vamos também ter espetáculos com os nossos alunos, ainda aqui em novembro. Olha aí, as músicas aí dos filmes infantis. Enfim, vamos ter muitas atividades na nossa secretaria, que cada vez mais está ficando mais viva e mais pulsante na cultura. Está viva e pulsante na cultura aqui de Maracanaú. Daniel, vamos aproveitar, e agora dia 17 vai... Maracanaú vai receber um grande presente, uma obra que sempre o povo desejou, que é a nova Avenida 5 ali, né? E vem um show de humor também, incentivo, né? Humor, vem o Tiro Lipa, se eu não me engano, né? Como é que tá aí o... Eu acredito que o momento de sorrirmos mais, né? De nos alegrarmos mais, um palco mais baixo, exatamente para promover mais um ambiente de aconchego, mais cadeiras, as pessoas estarem mais próximas. E esse sentimento de unidade, né? Que está tão importante hoje, né? A polarização está tão ruim. E espero que Maracanaú dê o exemplo, né? Com esse show de humor, com a brincadeira. Né? Já é uma inauguração de uma avenida que foi realmente uma união de forças aí, da infraestrutura, de finanças, né? Do nosso prefeito empenhado. É uma primeira de grandes obras que vão ser entregues. E aí um pouco de alegria não faz mal a ninguém, né? E já estamos perto do Natal, e o Natal já está sendo preparado aí, com alguma surpresa, como é, o que é que vem, já tem alguma coisa? Já começamos a decorar a cidade, você já deve ter visto aí alguns, a decoração nas escolas também. Então esse clima de Natal, esse clima de amor e paz que o nosso prefeito Roberto Pessoa quer transmitir esse ano, né, de muita luz, de muita esperança, vamos estar abrangendo várias áreas de Maracanaú, em breve a programação completa no Instagram da Prefeitura. E a Copa do Mundo, vai ter telão nas praças, a pensar? Alguma coisa? Nosso amigo Thales aí está com a gente. Cuida! Então o Thales Saraiva aí, já nos reunimos, vamos fazer aí na Arena Carlão, né? Ali na Pajussara e também na Praça da Estação. Então tá aí, muita novidade, fim de ano agitado, cultura, arte, humor, esporte e muito amor e muita solidariedade Maracanã, não é isso? É isso aí, tamo junto. Muito bem, vamos ao nosso concerto. Senhores, senhoras, crianças, a gente vai apresentar para vocês uma aventura musical essa tarde. Bom, a gente tem uma série de músicas muito interessantes para fazer, e a gente vai começar com uma chamada Órego. Essa peça se trata de uma aventura. Como todos sabem, o Órego...